Jesus, olha as irmãs filmando, os irmãos aí, agarrando firme aí, ó. Salpicão quadrangular. É forte, Brasil, é forte. Aí, ó. A irmã Alice, diaconisa, só no manto da farofa. Ó. Aí, ó. O manto tá forte. A casa pastoral tá cheia ali, ó. Ó. Maneuzeli, pastora Marielcia, diaconisa Marcele. Molando aí, ó. Molando é o primeiro a pegar quentinho. Toma conta, Jesus. Irmão André tá aqui preparado para sair para as entregas. O negócio tá forte, hein? Aí, ó. É desse modelo.